Elenco do Dança dos Famosos. Essa. Amiga, vai arrasar, hein? Filma pra mim, filma pra mim, filma pra mim. É tua. Dá pra tu tirar pra ver, Ela tá. Falou, viu? Tosse por mim. É. Tudo bem? Beijinho. Eu deixei mesmo a Maria, mãe. Vou torcer muito. Nossa, por vocês. Tá, tira aqui, amigo. Você tira pra mim? Vai. Vamos dar muito 10 lá da plateia. Sucesso. Uma dança dos famosos chegou. Filma aqui. Rafa. Que linda. Ela merece. Linda. Ela também. Não pode falar isso.